Fala pessoal do Digitalks, estou aqui pela primeira vez como o apresentador no TV Digitalks. Todos os outros anos eu sempre fui o entrevistado, mas esse ano aqui tive o prazer e a honra de ser o apresentador. Tem mais duas super meninas aí fantásticas que vão dividir aqui o palco esse ano comigo, mas eu vou ser o responsável. Então agradeço aí a sua atenção e peço para você acompanhar esse vídeo e todos os outros que eu vou gravar aqui no Expo Fórum Digital, especial 10 anos, muito feliz, muito contente de participar dessa trajetória e de ser um apresentador durante 5 anos consecutivos. E começando as entrevistas, estou aqui com o David da Market Data. Eu não vou apresentar ele, eu vou pedir para ele se apresentar, que é mais fácil. E aí vocês já vão perceber que o sotaque dele, ele é importado. E aí já me fala da onde, David. Bom dia, Thiago. Bom dia. Primeiro, muito obrigado pelo convite de estar aqui com vocês, participando dos nossos primeiros Digitalks. Que bacana. Como Market Data também. Primeiro ano que nós estamos envolvidos aqui. Como você falou, meu sotaque baiano fica um pouco forte, então eu espero que dá para entender tudo. Não, tá falando muito bem. Então, eu sou o diretor executivo da Market Data. Market Data é a maior empresa de data-driven marketing e de CRM da América Latina. Legal. Então, a gente opera com nossa sede em São Paulo, com mais ou menos 440 pessoas, trabalhando grande. Com entre 50 e 60 empresas, fazendo toda a parte de database marketing, estratégia, analytics, etc. E focando muito nesse evento na área de MarTech. Que seria o MarTech? Então, a gente estava falando com uma menina antes que falou, eu nunca vi essa palavra, o que é essa palavra? E realmente, eu acho que as pessoas da tecnologia gostam de confundir pessoas um pouco. Bastante. Até se você olha na Tecnopedia, a primeira coisa eles falam, MarTech, é um portmanteau. E ninguém sabe o que é um portmanteau. Então, um portmanteau é quando você pega duas palavras e junta elas. Okay. Tipo brunch. Okay. Que é breakfast e lunch, ou perfeito. Motel, que é motor, hotel, etc. Sabe, esse tipo okay. de coisa. Mas basicamente, MarTech é qualquer coisa de tecnologia que ajuda você como marketing. Mas hoje a gente vai falar muito sobre as plataformas e como empresas estão utilizando plataformas de tecnologia de marketing, ou MarTech, para facilitar a empresa deles, para deixar eles mais eficientes. Perfeito. E para construir um relacionamento one-to-one muito melhor e muito mais próximo com os consumidores deles. Que é a tendência da evolução do comportamento de consumo que a gente tem hoje em dia. Né? Você estava comentando comigo aqui no bastidor duas coisas, né? Que você está fazendo uma ação bem bacana, né, nessa edição, no seu stand. Eu acho que seria legal as pessoas saberem o que você fez, até para se inspirarem em outros eventos. E também o conteúdo que você preparou, que você está falando aqui no Expo Digitalks. Você pode falar para mim? Sim, claro. Então, como eu falei, é nosso primeiro ano de ter um stand aqui. Então, a gente pensou que seria interessante para até para a gente que trabalha muito com data e tudo isso. Então, nós temos mais ou menos gamification, uma legal, brincadeira, bacana. Onde as pessoas podem ir lá no pódio e eles podem responder 5 ou 6 perguntas. E com isso, eles descobrem qual é o perfil de data deles. Se eles são uma data friend, um data warrior, uma data analyst, tudo bacana. Esse tipo de data creatives a gente tem também. Então, é bem legal. Eu vou fazer, eu quero descobrir gostando. Meu perfil. Por favor, e eu falo aqui depois, num outro vídeo. E o que você trouxe de conteúdo aqui interessante para nós? Então, a gente vai falar sobre MarTech numa palestra. Então, qual é a ideia dessa palestra? A gente chamou isso de MarTech, mitos, micos e macetes. Perfeito, ótimo. Então, para ser um pouco mais leve, que é um assunto um pouco pesado às vezes. Sim, sim. Então, a gente está falando qual é um pouco do mistério que tá criado sobre isso. Por exemplo, o Edison, o famoso Thomas Edison, ele falou que ser gênio, genius, é 1%, qual é? É 1% inspiration, isso. 99% transpiração, que você fala perfeito, em português. Perfeito. Então, isso com mesmo. MarTech, a gente fala que MarTech é 1% inspiração, 19% transpiração e 80%
automação. Automação, perfeito. Então, a gente vai falar muito sobre isso. A gente vai mostrar como o Martech cresceu. Hoje tem, acho que mais que 7 mil empresas trabalhando com isso. Caramba. Até a gente faz uma brincadeira com Suécia. Suécia tem 154 empresas de Martech. Uau. E tem apenas 3 bandas de música. Que é, acho que é ABBA, Rockset, é Ace of Base. Então, olha, aí você jujou, então não vou conseguir te ajudar. A gente faz uma brincadeira com isso, só para mostrar. Sim. Boa, como bastante, Martech, 7 mil é muito. Muitas empresas Martech. Estou sendo injusto com Suécia, acho que eles têm 8 bandas de música. Oito. Do Nordeste. O ABBA eu conheço. Mas são 3 que é mais famoso. Perfeito. Você deve conhecer o Ace of Base também, aquele... She leads a lonely life. Conheço. Eu não sou muito bom assim de banda, igual gravar nome de banda. Eu não sou banda, muito bom mas... cantando também. Tá melhor do que eu, com certeza. Ainda mais com essa voz, como eu tô aqui, está muito melhor do que eu. Então, sensacional. Essa dica que você deu é frase de stories, né? 80% automação, que é a inteligência em aplicando corretamente aquilo que você leu e aprendeu. Então, a gente fala isso aqui, 1% inspiração, 80% automação e 19% transpiração. Mas a gente mostra como é importante esse 1%, que você tem que começar como 1%. Muita gente quer começar com ferramenta, como automação, etc. E o importante é começar com estratégia, planejamento. E começar com... A gente tem essa coisa de HIT. Não sei se você conhece isso, que é Human Idea Technology. Perfeito. Então a gente gosta muito de trabalhar nessa ordem das coisas. Que muitas pessoas acham que a automação vai dominar o mundo e não vai precisar mais pessoas. Então a gente fala que você precisa ter uma pessoa, uma human, com uma ideia para depois ter a tecnologia para ajudar você. Perfeito. David, me dá uma dica final para quem está aqui assistindo depois aí a TV, que não participou do evento, mas tá acompanhando aqui. De repente, um mini spoiler do que você falou aqui também. Tá bom. Eu acho que a grande dica é não ter medo de marketing automation. Perfeito. As empresas são muito simpáticas, mas eles tendem a confundir as pessoas pouco. Então, não tem medo disso. É muito simples e está aqui para ajudar todos nós. Ótimo. Muito bom. Para quem quer te acompanhar, como que a pessoa te segue ou segue o perfil da Market Data? Qual o Instagram? Onde que ela te acha? A gente tem o LinkedIn do Market Data. Perfeito. A gente tem bastante seguidor do Market Data. E a gente Legal. Também tem nossos Facebook. E tem nosso site, que é www.marketdata.com.br. Hoje dá para ser locutor, cara. Perfeito. Muito bom. David, muito obrigado por ter participado e ter topado aqui falar e dividir um pouco de conteúdo. Um excelente evento para você, que você faça muitos negócios e com certeza eu quero sentar aqui e te entrevistar no ano de 2020. Muito obrigado, Thiago. E boa sorte com todas as entrevistas que você está fazendo. Obrigado. Beleza. Um abraço, pessoal. A gente se vê no próximo vídeo. Até.